Pega o velho e desliga lá, tá 20 pra aí com o TFBM. Peraí, dois jovens, peraí que cesta, né? Pede aí no Java Drug, passe bem. Pove fora. Pega a mão dele, é porque não quer me dar. Ah, veš, da mi je s tebi sluge delo, fuck off.